sou Adriana Yoshida, editora de moda da revista Capricho. Bom, tô vestindo esse vestido aqui, que é meio 60s, que eu comprei lá na Topshop em Londres. Essa sapatilhinha que eu amo, que é de paetês, que é da Dumont. E aí eu fiz esse lançarote no cabelo aqui com uma fita. Hoje eu me vesti assim porque eu queria usar esse cabelo. Então, com esse cabelo, essa roupa combinava mais. Ah, e a bolsa eu comprei em Nova York. Eu gosto muito de comprar, não posso negar, né, que eu adoro comprar roupa. O legal é você brincar, né, se vestir cada dia de um jeito, de acordo com a sua inspiração. Não seguir muito um padrão, não.